E você acha de criar o seu próprio marketplace utilizando o WordPress como plataforma? E o melhor, sem gastar nada com plugins ou extensões. É tudo grátis e é justamente isso que eu quero te mostrar neste vídeo. Fala, Techers! Hoje eu quero te apresentar duas soluções para a criação de marketplace utilizando o WordPress como base. E o melhor é que estas duas soluções podem ser utilizadas gratuitamente. Você não precisa pagar nada. Uma é um pouquinho diferente da outra, uma tem mais recursos que a outra, uma é focada no marketplace propriamente dito e a outra é para você criar qualquer tipo de loja online tendo marketplace ou tendo uma função de classificados. Então, eu achei legal mostrar isso para vocês, porque é uma forma de você criar a sua loja online e até começar a avançar para a questão do marketplace, onde você traz outras pessoas para vender dentro do seu domínio, dentro da sua loja online. E depois você ganha comissão com isso. E fora tudo isso ainda, você pode ampliar a quantidade de serviços e produtos que você vai oferecer para o seu cliente ou visitante. Então é super legal, é super bacana. E se vocês quiserem ver eu instalando alguma destas soluções no futuro, num servidor da HostGator, seja uma VPS ou um servidor dedicado, ou até mesmo uma hospedagem compartilhada, deixa nos comentários, porque daí em novembro eu posso voltar a este tema e mostrar para vocês como realizar a instalação destas duas dicas que eu vou te passar agora. E esse TechCast é um oferecimento do evento HostGator Insights, um evento 100% online e grátis que vai te mostrar como transformar o seu site ou projeto web num verdadeiro sucesso. Você vai poder ver palestras de profissionais do Google, Facebook, LinkedIn e da própria HostGator. Tudo para ajudar você e seu negócio. E caso você queira fazer a sua inscrição, é só clicar no primeiro link aí na descrição e ir para o site do evento. Lá você vai ter a agenda completa e também todas as informações necessárias para você participar do HostGator Insights. Eu vou participar e eu espero você lá, hein? E a primeira dica para você criar o seu próprio marketplace é o WCMP. É um plugin que tem uma versão grátis e uma versão paga. Ele tem alguns módulos pagos, na verdade. A versão free, a versão 100% grátis, tem limitações. Mas já dá para você entender mais ou menos como tudo funciona e fazer o download para usar no seu site WordPress. Aqui no repositório oficial você tem todas as informações sobre o plugin, como você pode usar. Ele foi atualizado há uma semana atrás, então ele é bem mantido ali pelos desenvolvedores oficiais. E o legal é que você pode instalar aí no seu site WordPress de uma forma bem tranquila. Aqui no site oficial, você tem todas as informações de como utilizar este plugin para criar o seu marketplace. Ele te dá ideias de como ele pode ser configurado. Então pode ser um marketplace padrão, que é aquele onde você tem uma loja online e você abre para que outras empresas vendam lá dentro da sua loja. Você tem também como fazer um site de aluguel de hotéis ou quartos. Você tem baseado em marketplace, né? Os donos de hotéis vão lá no seu site, na sua loja, e vendem lá, alugam lá os quartos e as casas através da sua plataforma. Então ele é bem legal, ele tem essas ideias aqui, ele tem essas dicas e tem também aqui um exemplo dele rodando, onde ele te mostra que o vendedor ou a empresa que vai vender dentro da sua loja online tem uma área só dela e tem também aqui a loja funcionando e tudo mais, né? Só para ter uma ideia de como funciona. Tem integração com o WooCommerce, tem integração com outros plugins do WordPress. Mas como eu falei, para você ter uma loja ou um marketplace mais poderoso, mais avançado, não tem como. Aí você vai ter que comprar algumas coisas a mais para usar o WCMP, porque ele te dá lá a versão Core grátis, mas se você quiser uma integração ou uma funcionalidade para gerenciar a loja e o marketplace pelo front-end do WordPress, você também tem que pagar, você também tem que comprar
este pedacinho, né, ou este plugin do plugin para poder fazer tudo funcionar. Mas para quem está iniciando, eu acho que é uma boa. Você pode testar, ver se o modelo de negócio é válido, procurar outras empresas para virem vender dentro da sua loja e depois, com o tempo, você vai só melhorando o marketplace. Mas o legal é que o core, a parte principal, você já pode baixar e instalar aí no seu WP. E a ideia do Hivepress, que é a nossa segunda dica, é um pouquinho diferente. Além de criar um marketplace, você pode criar um classificado online, pode criar um diretório de empresas, pode criar sites para divulgar outros projetos, mas sempre tendo ali um e-commerce por trás, onde você vai, na verdade, capitalizar todo o negócio e vai ganhar dinheiro. Então, o Hivepress, ele tem ali algumas coisas bem diferentes. Mais uma vez, ele tem a versão free, a versão grátis, que você pode usar, pode instalar no seu WordPress. E se você precisar de algo mais, ele tem algumas extensões que você pode comprar para deixar o seu marketplace mais completo. O legal é que ele tem no core dele, a parte básica dele, já tem as ferramentas principais para você, pelo menos, validar o seu negócio. Eu estou conversando com o pessoal do Hivepress para eles darem alguns descontos para vocês, meus amigos techers. E daí, nós vamos baixar algumas extensões aqui e vamos rodar. Mas para eu saber se isso vale mesmo a pena ou não, deixa aí nos comentários. Participa deixando um comentário. Fala se você quer ver o Hivepress ou até mesmo o outro plugin rodando para você criar o seu marketplace. Porque a ideia aqui é só dar um overview, te apresentar a ferramenta, mas daí se você quer mesmo uma continuação, é você que tem que me dizer, beleza? Mas voltando aqui para ele, você vai ter tudo o que precisa para montar a sua loja online, para vender produtos que você tem, ou então trazer outras empresas para vender dentro da sua loja. É o que é, no fundo, o Marketplace. Ele tem também aqui uma loja de exemplo. Ele montou uma imobiliária online, ali onde ele aluga, vende quartos, faz comércio de quartos, como se fosse um Airbnb. Então já tem uma ideia aí de um projeto. De repente você quer criar o seu próprio Airbnb para alugar quartos aí na sua vila, na sua cidade, enfim, no seu bairro. Então você pode usar o Hivepress para isso. Então aqui ele te mostra como faz isso, né? Ele te mostra como funciona isso na verdade. E ele tem também aqui uma área de temas, onde você pode baixar um grátis, que é aquele que eu mostrei dos quartos, lá do aluguel de quarto, e um que é pago, que é para você criar um marketplace mesmo, para vender as coisas e tudo mais. Nesse que é grátis, olha só, ele tem a documentação completa aqui de como você pode usar ele junto com o plugin. E o mais legal, olha só quantas coisas ele tem aqui de recursos ou de funcionalidades. Então, de repente, se você está pensando em criar aí um classificado online de quartos e que tenha várias pessoas oferecendo esses quartos lá dentro, você já tem um plugin aqui e um tema que você pode usar. Lógico que, como eu falei, se você quiser algo mais, se você quiser expandir o seu marketplace, a sua loja online, aí tem que investir, não tem jeito. Mas mesmo assim, ó, tem coisas free, tem coisas grátis aqui também, que você pode baixar e testar. Mas a parte do marketplace, infelizmente, é $29, que é a parte que faz a gestão das outras empresas dentro da sua loja e tudo mais. Custa $29. Se é um negócio que você está botando fé, se é uma empresa que você realmente quer fazer funcionar, sei lá, R$200 aí que deu os $29 hoje, eu acho que é um investimento até baixo. Mas mais uma vez, se você quer ver eu instalando isso e até conseguindo cupons de descontos para vocês comprarem estas extensões e versões pagas destes dois plugins que eu falei hoje, deixa aí nos comentários. Muito bom, né, Techer? Agora você já tem duas soluções para iniciar o seu marketplace ou seu diretório ou classificado online. E se você quiser ter ideias de como fazer isso dar certo, de como ter sucesso no seu empreendimento online, clica no primeiro link e dá uma olhadinha lá no HostGator Insights, que vai ser um evento muito bacana para você ter as ideias e entender como fazer tudo dar certo. E é um evento grátis, é um evento online que você pode participar e ver tudo que esse pessoal do Google, Facebook, LinkedIn, da própria HostGator tem para ensinar para você. É só clicar no primeiro link.
Eu vou participar de todas as palestras, vou lá assistir tudo, que eu tenho certeza que vai ser incrível. Não esqueça de curtir e compartilhar este vídeo com seus amigos, além, é claro, de assinar o canal do TechZoom e clicar no sininho. E a gente se vê no próximo TechCast. Valeu! Todo a palestras... Projeto... Não esqueça... É claro...